sei quem era. Pode. É a idade do bichinho, já tá meio velhinho o cavalo. Eu acho que é a idade, sim. É, porque a graminha dá pra ele quebrar o galho, né? Nossa, a graminha dá pra... Tá redonda. Olha, é. O Angus tá ali na frente, ele tá sozinho. Olha lá, ele tá sozinho ali. Olha, é aquele lá. Não, esse aqui, ó. Esse cinza que tá perto do. Olha o Felipe, seu gato. Aí, ó. Já pertence pro outro do lado de lá. Tem uma cerca ali? Ah, tá mais.
tem uma cerca ali, né? Pau ali, lá é verdade mesmo, né? Aquele pau ali fica a divisa, né? Ali. Ali é a divisa, né? Então aqui é a parte baixa dele, né? Tem um pedaço reservado aqui que é da, do lado do corpo. O corguinho que desce aqui. Então a aguada tá aqui. Antigamente no meio do sítio tinha uma mina que nascia água. Aí com o tempo ela foi sumindo. Futuramente, se quiser cavucar no meio assim, pode sair água também, porque ela é meio caído, né? Tem uma matinha aqui que está a 50 metros da rodovia também, que está dentro do Cibal aqui. É uma matinha de 50 metros, que é uma área de APP. Aí tem a rodovia, tem um suco ali, ó. Isso aqui tudo já faz parte praticamente da frente do sítio, né? Tem a estradinha de terra para trás aqui que já entra no sítio aqui. Pega lá a beirada da pista também, é. Não é bom? Da pista? Apesar que o sítio inicia aqui. Né? É, o sítio inicia aqui. É. Vamos ver se filma algum carro passando ali, né? Aí. Ali é a rodovia, né? Ali é a rodovia. Aí depois tem uma estradinha aqui, ó. Ali tem um lanche, suco, né? Aí os carros estão passando aí na rodovia, fica em frente à rodovia praticamente. Tem essa matinha de APP aqui, ó. Aí tem um quarto, né? Mais ou menos um quarto. E aqui já começa o sítio. Esse aqui de frente é aqui, ó. Esse gado já tá no sítio. Aqui é uma divisa, né? Porteira de entrada. E depois lá tem outra divisa. É assim, coqueiro descendo aqui. Onde tem coqueiro é o sítio. Os outros dois sítios do lado, nenhum tem coqueiro. Esses coqueiros aqui, tá tudo lá. Pertence ao sítio. Agora vamos descer lá para baixo, né?